canais de rádio da Mercedes e da Ferrari estão frenéticos enquanto as equipes informam os pilotos que eles precisam poupar os motores se quiserem terminar a corrida. Será que a Red Bull vai conseguir tirar proveito aqui e arrebatar um pódio nessas voltas finais? Ficamos sabendo que o Hamilton está com problemas no motor e Raikkonen está com pouca gasolina. Os dois precisam diminuir a velocidade. Achamos que você pode roubar um pódio se forçar mais no final.